Olá, gente linda, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam bem-vindos, bem-vindas ao canal. Eu sou a Kátia e hoje nós vamos para mais um vídeo de Corel. Hoje a gente vai fazer uma nécessaire, a gente acabou de fazer uma nécessaire, né? A arte de uma nécessaire, que foi a nécessaire trapézio, que tem molde. Hoje eu vou mostrar para vocês uma nécessaire que não tem molde. Ou seja, vocês vão só preparar a arte em alguns retângulos e depois a forma a gente vai dar na costura. É uma necessaire que ela não é difícil, tá? Nem na costura, nem para fazer a arte. Tudo vai depender de como você quer fazer. Se você quer uma necessaire, uma estampa mais elaborada. É outra que é multiuso. Eu uso como necessaire higiene do bebê porque é o meu nicho, né? Mas é uma necessaire que serve para homem, mulher, criança, para tudo, tá bom? Ela é bem alta, ela é comprida, né? E tem um visor transparente na frente. Para quê? Para que a mamãe possa colocar ali shampoo, colônia. Creme, talco, então são produtos que têm uma altura maior, né? Eles são mais altos, são mais compridos, então por isso que ela é uma necessaire que fica mais alta, tá? Mas vocês podem alterar o tamanho, a forma de costurar vai ser a mesma, a diferença é o visor transparente na frente, tá bom? Então eu vou começar aqui a fazer a arte, eu vou colocar uma foto aqui para que vocês possam ter noção de como é a necessaire, né? Que a gente vai fazer. Mas não se todos esses vídeos de Corel, né? Não se atentem para a peça. Se atentem para as instruções que eu vou dando das ferramentas. Porque o que você usa para um, você vai usar para outro molde. Tudo que eu falar aqui que você né? Você está conhecendo as ferramentas do Corel e quanto mais você vê, mais você absorve. Então, mesmo que você não vá incorporar essa peça no teu dia a dia, no teu portfólio, olha para você poder pegar as noções, o que as ferramentas que eu utilizo. Vocês vão ver que é muito repetitivo e com isso vocês vão pegando prática, tá? Eu sugiro que vocês vejam aí a playlist de CorelDRAW que a gente tem no canal. Olhem lá do começo e venham acompanhando passo a passo, que é para poder entender essas ferramentas que eu vou mostrando para vocês. Tá bom? Essa necessaire, ela faz parte de um jogo que foram dois kits para um casal de gêmeos, né? Então a mamãe pediu tanto para Samantha como para o Miguel, né? As mesmas peças. Aquela que eu fiz da farmacinha, eu fiz a do Miguel. Essa daqui eu vou fazer da Samantha. As outras duas peças que fazem parte do enxoval. Um é um porta-documentos e o outro é a Necessaire Box, porta-fralda box. Esse da Necessaire Box a gente vai ter vídeo aqui. Então, por isso que eu quis fazer. Né, essa necessaire para mostrar para vocês mais um produto que vocês podem fazer e numa arte sem molde. Ela é toda retângulo e daqui vai nascer a necessaire. Então eu vou mostrar para vocês as peças, eu já deixei a foto aqui, vocês já viram como é que é a peça pronta, né? Mas agora eu vou mostrar como é que são os moldes. Moldes não, desculpa, a matriz. Então, ó, aqui vai ser a matriz. Eu não vou deixar lá no grupo, não, tá, gente? Porque são retângulos. Aqui vai ser o corpo, né? O corpo é a parte das costas, tá? Então, eu fiz com o tamanho 350 por 270 de largura. Isso aqui a gente vai precisar de duas artes desse tamanho, porque é a parte de trás e a parte de dentro que vai aparecer por causa do visor plástico, né?
E aí, se vocês quiserem fazer a parte de dentro com algum nylon, ou impermeável, bagum, algum plástico, ok. Eu fiz a parte sublimada e coloquei um plástico cristal para poder torná-la impermeável, tá bom? Porque realmente, a mamãe vai colocar coisas que são, que molham, né? Que é shampoo, álcool, óleo, sei lá, coisas que pode vir a molhar. Então, é bom que seja impermeável. Então, eu fiz com plástico cristal, tá? Vamos então começar aqui a fazer a nossa arte. A gente vai precisar de duas dessa. Uma para a parte da frente, eu vou duplicar aqui, ó. Cliquei com o botão direito, duplicar página. Eu quero que copie camadas e conteúdo e quero que ela seja depois dessa daqui. Então, vai ser o corpo. E para renomear, ó, cliquei de novo com o botão direito aqui em cima do nome, que está aqui, página 2. Renomear página. E eu vou colocar corpo interno, né? Porque é a parte de dentro. E eu vou inserir uma página após, cliquei de novo aqui, ó, onde estão as páginas, cliquei com o botão direito, inserir página após. E aí, essa daqui eu vou pôr as faixas, né? Que é a faixa de cima e a faixa de fora e a faixa interna. Elas cabem numa folha A3. É 270, né? Então, as abas é uma para frente. Eu vou pôr deitado, que é para ficar melhor para eu trabalhar, tá? Ai, Kátia, eu não tenho impressora A3. Como é que eu vou fazer? Aí é aquilo que eu já falei várias vezes. Você vai ter que emendar ou diminuir o tamanho para caber numa A4. Tá? Mas acho que aqui dá para emendar tranquilamente. Não tem problema nenhum. Então eu vou precisar de duas. Uma para a parte da frente e uma para que vai ser emendada com um plástico para ela ficar transparente na frente e uma para a parte de dentro, que é o forro desse aqui, tá bom? Então, para vocês entenderem, a parte de fora é essa aqui, que vai emendar num plástico cristal, que vai emendar na faixa que fica pelo lado de fora. O corpo interno é como se fosse o forro dessa parte aqui das costas e mais a faixa, tá? Que é o forro dessa daqui, tá bom? Então vamos lá, na hora da costura vocês vão entender. Mas aqui entendam é como montar a arte. Então eu vou usar. Vocês lembram que no último vídeo eu fiz a arte com aquele ursinho com alguns brinquedos, né? Era um ursinho e tinha as imagens, o fundo azul, com as bolinhas, com os poás no fundo branco, não foi? Para fazer a farmacinha. Quem não viu ainda o vídeo da farmacinha, eu vou deixar aqui linkado no card a arte da farmacinha. Inclusive, aquele vídeo tá top. Todos os vídeos são top, né? Modéstia à parte. Mas esse está muito legal porque ele tem algumas. Eu tirei dúvidas de algumas seguidoras. Então, eu tirei duas dúvidas nesse vídeo. Uma é de Corel e a outra não. Mas olha, muito bom. Eu vou usar aqui a ferramenta importar, que a gente sempre usa para trazer imagens, né, para dentro do Corel. E eu fiz a mesma coisa que eu havia feito com aquele do menino. Abri a imagem, baixei, né, esse arquivo lá no Freepik, que é o banco de imagens que eu uso. Já comentei isso aqui em vários vídeos, que eu prefiro, né, usar o Freepik, porque são imagens vetoriais, e imagem vetorial eu posso editar, ó. Eu pude abrir e editar essa imagem. A imagem original é essa aqui. O arquivo original é esse EPS, né, que é o editável, o que eu abro lá no Illustrator e edito. E esse aqui é a imagem como ela vem. Então eu separei todos os elementos, olha.
até a borda e o fundo, para que eu pudesse usar e criar a minha arte, tá? Quem quiser assistir, ver como é que eu faço a edição de imagem, né? Quem está chegando agora aqui no canal, tem vídeos que eu mostro como eu faço para editar essas imagens no Illustrator e depois trazer para trabalhar dentro do Corel. Vou deixar aqui linkado o vídeo do Saquinho Maternidade, que é o que eu faço isso, né? Eu edito as imagens lá no Illustrator. E nós temos também um ao vivo, que foi bem básico de Illustrator para realmente as pessoas conhecerem e se quiserem trabalhar, né, desse jeito, que é com imagens vetoriais, editando imagens vetoriais num desses arquivos, eu acho que é legal vocês começarem a entrar nessa, a conhecer esses programas, né, e fazer a edição das imagens de vocês, trocando cores, ó, separando, porque aí você faz uma arte exclusiva. Como o meu nicho é enxoval de bebês, eu gosto, né? É uma das minhas marcas fazer artes mais com cores mais suaves. Foi assim que eu escolhi trabalhar, mas cada um usa aí a sua criatividade, o seu gosto pessoal e trabalha da forma que quiser, né? Fazendo o que a imaginação determinar. Então, ó. Eu selecionei todos os arquivos que eu vou precisar, só não tirei a moldura porque eu vou fazer uma moldura, né? Se eu precisar. Então eu vou importar todos esses que estão selecionados para que eu possa usar aqui. Então eu já mostrei para vocês várias vezes que depois que a gente importa, ele cria aquelas alcinhas e com as alcinhas a gente vai trabalhando. Primeira coisa que eu vou fazer é colocar esses dois fundos, esse e esse aqui de poás, aqui para dentro. Esse aqui é de poá, tá, gente? Eita. Vou clicar duas vezes aqui dentro, ou então vou clicar aqui com o botão direito, com a imagem, com o retângulo selecionado, e vou colocar aqui editar Power Clip, e eu entro dentro do Power Clip. Power Clip é essa ferramenta que a gente pode mexer. Né? O que eu colocar aqui dentro, o que tiver dentro, demarcado nessa linha azul é o que vai aparecer, tá? Então, ó, eu vou pôr esse retângulo aqui. Eu vou aumentar porque como ele é só rosa, eu preferi, tá, gente, extrair essa moldura do que usar a ferramenta conta-gotas. Eu poderia usar a ferramenta conta-gotas para pegar um rosa da imagem, mas eu preferi trazer já que tinha lá no arquivo, tá? E aqui o poá, eu não vou aumentar, diminuir, porque eu quero esse poá desse tamanho, tá? Então eu vou copiar e colar e arrastar com o Ctrl apertado aqui para o lado. O Ctrl serve para quê? Para que eu mantenha um alinhamento quando eu arrasto, tá? E agora eu vou chegar para cá, ó. Deixa eu aproximar para mostrar para vocês. Ó, as bolinhas, eu quero que elas fiquem com um segmento de poás, né? Que é intercalando. Então, eu vou colocar essa daqui em cima da outra aqui, para que eles fiquem com uma sequência. Um aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui, e assim vai, tá? Agora eu pego os dois, agrupo, aqui ó, ferramenta agrupar, e vou chegar um pouquinho para o lado, só para eu poder deixar acertar aqui, ó, tá? Aqui em cima não tem problema, porque vai entrar o zíper, né? E aqui embaixo eu vou baixar um pouquinho para ele ficar pronto, ó. Vou tirar essa linha, tá vendo? Então ele fica com a imagem do que eu trouxe lá com os mesmos padrões, né? Da imagem que a gente está utilizando lá no. Do desenho original. Aqui eu não coloquei no meio porque um pedaço aqui dessa barra vai passar para frente, tá? Então, se eu colocar isso muito para baixo, eu não vou ter. Então, eu preciso que ela fique um pouco mais alta, tá? Para que o desenho depois não fique muito aqui embaixo. Eu vou pôr uma bordinha aqui, vou pegar um laço, uma borda.
Acho que é essa. Vou importar. Então, ó, importei uma borda. Ela tá aqui, tá, gente? É porque ela é branca. Vou pôr no Power Clip aqui dentro. Ó, deixa eu aproximar. Vou mostrar pra vocês que ela tá aqui. Vou colocar ela aqui. Eu posso. Como é só um pedacinho, eu vou aumentar. Ela não vai ficar tão grande, mas eu poderia emendar, né? Então, ó. Agora, ok. E aí, vou colocar o elemento principal. Eu trouxe esse, né? Mas eu poderia ter trazido a imagem original, que eu vou pegar aqui. Essa daqui, ó. Que é a que eu quero aqui. E vou pôr ela aqui no meio. Mas eu não quero com esse cinza aqui. Senão eu vou ter que montar. E eu não quero montar, né? Deixa eu tirar, ó. Eu já comentei com vocês que para utilizar essa ferramenta cortar, eu não posso ter mais nada aqui na área, porque senão ele apaga. Por isso que eu vim chegando para cá até tudo sumir aqui, tá? Eu já mostrei isso num vídeo também do Porta Documentos. Ó, eu vou pegar aqui a ferramenta cortar e colocar certinho onde eu quero. Eu não quero essa borda cinza aqui. Ele aí, ó, ele não deixou eu fazer aqui, né? Então eu vou pegar aqui a ferramenta faca e vou por aqui em cima e cortar essa parte. Vamos tirar essa partezinha e ó, tá aqui, tirar. E aí eu fiquei sem aquele cinza, né? Que eu não queria. E eu fiz isso, gente, porque eu não queria montar ela de novo, né? Mas eu poderia ter pego esse fundo, essa ursinha e ter feito. Mas, como já tem pronta, eu não vou fazer de novo, né? Pronto, ó. Eu vou pôr um pouco mais aqui pra cima. Aqui, o meio dela tá aqui. Porque essa parte aqui indo para o outro lado, eu tenho um espaço aqui, né? Não preciso, ela não fica tão. Vou diminuir um pouco, acho que ela tá muito grande. 150. Aí. Ó, lembrem do cadeado estar ativado, para ele fazer proporcionalmente a redução ou ampliação do tamanho. Pronto. Tá bom. Vamos ver se ela tá no meio, tá, né? Vamos só conferir. Tá certinho, ó, no meio. Então, a parte da frente, quer dizer, parte de costas, né? Que seria a parte de fora, a externa. Ah, é aqui eu botei interno, então aqui eu vou pôr, renomear, externa, tá? Que é uma externa só. Então, a parte externa tá pronta. Agora, nós vamos fazer aqui essa parte, tá bom? Eu vou apagar essa daqui. Ah, essa daqui eu vou usar depois. Deixa aqui. Então, agora, o que que eu vou fazer? Eu criei um papel com essas imagens, com esses brinquedos aqui, tá? Eu usei esse fundo de poá. Vocês podem fazer o poá também. Se não tiver essa imagem que eu tenho aqui, vocês podem fazer. E eu já ensinei aqui no canal em dois vídeos. Mas o que eu lembro agora foi no vídeo de um babador. Eu vou deixar também aqui linkado, tá? Esse vídeo, para que vocês possam pegar, fazer o poá de vocês, se desejarem. Então, aqui, ó, vou pôr esse aqui e vou fazer a mesma coisa que eu fiz lá no outro. Ó, deixa eu aproximar. Viu? Como eu apertei o Ctrl, eles ficam certinhos. Vou trazer ele aqui para ficar em cima dessa bolinha, para ele poder seguir eu tô no olho, tá, gente? Porque vocês viram que ele cobriu. E vou agrupar. Só que não preencheu a folha toda, né?
Então, eu vou copiar e colar aqui para baixo. Ó, aperto Ctrl. A mesma coisa, ó. Ele se encontra, não se encontram, né? Então, eu vou pôr essa bolinha em cima dessa daqui, para que eles fiquem na posição correta. Ó, assim, né? Deixa eu ver se cobriu tudo. Não, ainda tem que fazer mais uma por um pedacinho, ó. Tá vendo? Ctrl-C, Ctrl-V. Aperto o Ctrl e ponho aqui embaixo. E vou subir com o Ctrl apertado para ele poder ficar aqui em cima da bolinha. E tudo no olho, tá? Eu tô vendo aqui a distância de olho, também não precisa ficar milimetricamente, né? Então, ó, o fundo tá criado. Vou selecionar isso aqui. Vou pôr um pouco mais para cá, né? Acertar aqui as laterais, para que ele fique, ó, organizado. E vou passar para trás, porque minhas figuras ficaram aqui, né? E aí, agora eu vou montar um papel, ó. Vou pegar esse aviãozinho, colocar aqui. Qual o tamanho que eu vou pôr? 25? Acho que 25 tá bom. Ó, 25. Ponho aqui. Como se estivesse fazendo a naninha, né? Só que eu tô fazendo com essas peças aqui. Aquele ali já tava 25, deixa eu ver 20, pra ficar proporcional. Deixa eu pôr ele um pouco mais para baixo, porque ali em cima vai ter o. Eu vou pôr um pouquinho mais para baixo, que ali em cima vai ter o zíper, né? Ó. Põe um pouquinho mais para cá. Agora a bolinha. Vinte e cinco. Ela ainda ficou grande, né? 20. Pronto. 20 ficou bom. Ficou proporcional. E aqui também. Só que aqui eu vou ter que fazer aqui. 25. Na altura, porque ele é. Nossa, vieram dois. Vou apagar esse. Deixem Ó. muitos likes. Não esqueçam, hein? Pronto. Aí agora eu vou copiar isso aqui, selecionar todos eles, copiar e vou pôr aqui pro lado. Vou chegar um pouquinho para cá também, porque vai ter a costura ali na lateral, então dá para eu fazer isso aqui. Tá? Vou agrupar. E aí, vou copiar e colar aqui para baixo. Só que aqui embaixo, como eu quero que ele fique intercalado, eu vou tirar o avião, vou desagrupar. Esse avião eu vou pôr para cá. E aí, agora agrupa tudo. Copia e cola. Então, vocês veem que eu estou criando um fundo para mim, exclusivo, ó. Agora eu vou pôr mais para cá. Agora eu vou copiar isso tudo. Copiar e colar essas quatro filas. E colocar aqui embaixo. Agora eu vou copiar de novo. Aqui eu acho que só vai dar três, mas eu apago a outra. Ó, vou separar aqui, desagrupar, para poder tirar essa última, tá? E aí a gente faz agora assim. Baixa um pouquinho, porque vai ter costura de zíper, né? Então dá pra. Não precisa deixar ele até lá em cima, tá bom? Nem até lá embaixo. E aí, eu vou tirar essa borda com o botão direito aqui no xizinho e vou pôr essa ursinha. Por quê? Porque aqui dentro já tem muito bichinho, né? Já tem muito desenho e eu não quero mais
mais desses bonequinhos aqui, né? Da bola, que isso tudo tava aqui. Se vocês olharem a imagem principal aqui, ó, tá vendo? Estão aqui. E como eu não quero que tenha mais eles, eu tô pondo só ela. E aí a gente vai usar a ferramenta contorno. Vocês lembram que no vídeo anterior eu mostrei para vocês que numa imagem que eu importo, que é uma imagem congelada, né, em pixel, eu não consigo usar a ferramenta contorno, olha, fica com esse sinalzinho de proibido. E aí eu mostrei para vocês o quê? A gente pode rastrear, rastreio rápido, reduzir bitmap, porque é uma imagem que ficou muito grande, né? Se a gente olhar a quantidade de pixel dela. Então, ele está fazendo aqui o rastreio. Ó, terminou. Ui. E vocês veem como é que ela fica rastreada. Olha a diferença. Mas não me importa, porque eu não vou usar isso aqui. O que eu quero aqui é usar a ferramenta contorno. Mas para eu usar a ferramenta contorno, somente em um objeto que foi feito dentro do Corel. Então, aqui, como eu rastreei, ele agora virou um objeto do Corel, eu consigo rastrear. Então, eu vou pegar aqui a ferramenta contorno e vou puxar um pouquinho para fora. Estou dando trabalho para ele, porque ele está fazendo todas as voltinhas aqui. Porque, na verdade, ele não faz só um contorno, né? Ele faz todo o preenchimento. Pronto, ó. Eu fiz o preenchimento. Preenchimento não. Aqui. Agora, seleciona a imagem, tá? Quando ela tá assim, vem aqui em objeto. Separar grupo de contorno, porque o que que eu fiz? Eu separei o contorno da imagem. A imagem agora eu posso apagar. Ah, não. Eu vou deixar ela aqui só para poder arrumar esses cantos, tá? E aí, olha, venho em objeto de novo e converto em curvas. Porque para eu utilizar a ferramenta forma, isso aqui tem que estar em curvas, para eu poder ter os pontos. E aí agora, ó, venho aqui, nesse ponto aqui de fora, e clico em menos. E todos eles que estão aqui assim, pontudinhos, você vai clicando em menos, que é para ele poder arrumar a imagem. Isso aqui, ó, a gente clica assim e apaga, menos. Aqui também, menos. E aí, tudo que tá pontudinho. Ai, meu mouse. A gente vai apagando para ele poder fazer esse contornozinho aqui, ó. Aqui. Aqui. O que eu quero é só isso. Isso aqui agora eu já posso apagar, esse ursinho, porque eu não preciso. Para pôr aqui, no meio, que é a mesma coisa. Como ele vai virar, só que eu quero branco.
E vou pôr esse ursinho aqui. Só pra ele criar o ursinho. Agora passa pra frente. Deixa eu aproximar pra poder colocar o ursinho na posição correta. Pronto. Só pra ele criar essa borda ao redor do ursinho e cobrir um pouco os brinquedos, tá? É só isso. Só pra isso. Que serve isso aqui. Tanto. Eu não precisava nem colocar esse ursinho, né? Mas porque já tem tanto desenho dentro. Mas eu quis fazer diferente. Pronto. Vocês entenderam, né? O que, que eu fiz? Por que, que eu usei? Uma pena não ter dado certo com aquele quadradinho. Então agora aqui as faixas. As faixas. É, eu peguei só para fazer a parte de dentro, eu só usei o poá, tá? Para poder fazer seguir o mesmo padrão. Então, eu pus um aqui, vou pôr ele aqui com o ctrl apertado para manter a direção. E vou colocar ele aqui. E vamos colocar outro aqui. Seguindo a mesma coisa. Então, eu vou selecionar os três, agrupar e vou arrumando aqui. Então, aqui é só isso. Tá? Nessa parte que é a interna, é só isso. Vou apagar esse aqui. E vou copiar esse, porque a externa vai ser essa mesma coisa, mas com a bonequinha, com essa daqui, ó. Essa que tá com os brinquedinhos. Tanto faz, né? Vou por aqui. Vou por ela aqui dentro. E vou redimensionar porque, lembrem-se, tá? Eu tenho margem em cima, margem embaixo, margem na lateral. Então, eu vou diminuir essa imagem aqui, deixa eu pôr 100 para ver como é que fica para 100. Porque aí, ó, eu tenho a margem de costura para cima, a margem de costura para baixo, que não vão atrapalhar no meu desenho, né? Eu vou ter meio aqui de costura. E o desenho não vai impactar o desenho, né? Então, eu vou pôr uma sombra, um sombreamento nesse desenho. A gente já utilizou também, vocês já sabem como é que utiliza a ferramenta de sombra. A gente faz quase em todos os vídeos, né? Eu uso muito. Ficou feia essa sombra, tá? Deixa eu aproximar para usar ela melhor. Então, ó. Vou escolher aqui o sombreamento, vou arrastar, agora sim. E vou trocar aqui a cor para um rosa meio avermelhado esse dela, né? E vou pôr aqui, pronto. E aí eu tenho uma sombra rosa. E o nome eu vou pôr aqui, o nome da menina, que é... Samantha. Vou pôr ele grandinho aqui. Com a fonte IESE. Ixi, saiu. É, com dois S's mesmo. Então, é essa. Então, vou aumentar a Samantha. Vai ficar, eu vou pôr um pouco mais pra cá também, tá? Mais ou menos a mesma direção aqui da... E a cor, eu vou pegar esse rosa bem escuro que tá aqui no, na roupinha da boneca. Deixa eu ver esse outro aqui, ó.
É a mesma cor. Deixa eu ver esse aqui. Ah, esse aqui. Pronto. E aí vou pôr um sombreado também. Vou apertar aqui o shift para que ele venha na mesma linha. Aqui. E vou pôr aquele rosa. Pronto. A arte. A minha arte, né, gente? Foi essa. Foi isso que eu fiz. Então, eu tenho para essa necessaire, essa faixa vai ficar na frente. No meio dela vai ter um plástico cristal, plástico translúcido. Aí vocês escolhem, tá? O que vocês querem colocar. Atrás vai ter essa arte aqui. E internamente vai ter essa daqui. Com um plástico cristal forrando, né? Cobrindo para que ela fique uma necessária impermeável, tá bom? Então, é isso. A gente vai fazer essa peça depois, a costura dela, né? Assim como a gente vai fazer da necessaire também. A necessaire farmacinha, né? A trapézio, que eu mostrei no vídeo passado. A gente vai fazer essas duas costuras e aí vocês vão ver como é que ela vai ficar. Elas vão ficar. Uma foi a do Miguel, essa é a da Samantha, com o mesmo padrão. Vocês veem que ela fica... Deixa eu pegar a outra para vocês verem. Então, vocês veem que ela fica com o mesmo padrão, ó. A do Miguel. A Samantha também tem essa peça, tá? Então, ela vai ficar aqui igualzinha. Só que muda a cor e o ursinho. Mas é com o mesmo padrão. Vocês estão vendo aqui, ó. Os brinquedinhos, o poá, o azul. Então, porque a mamãe, ela pediu assim. Quando eu mandei, ela me pediu o que poderia ser feito para menino e para menina que ficassem conjugados. Aqui chama conjugar, né? Mas é combinados. E aí eu mandei para ela. O leão e a leoa, o elefante macho, o elefante fêmea, coelho, coelha. E mandei esse ursinho e essa ursinha, né? Tinha mandado também o pequeno príncipe e a menininha também, que é a mesma imagem assim, mesmo padrão, só que menino e menina, né? E aí ela gostou desse. E realmente, né? Tem tudo a ver, olha como é que fica. A do menino. É um ursinho com o mesmo padrão. Vocês estão vendo? Olha. A caixinha que é a moldura. Os brinquedinhos são parecidos, só que de outra cor. Aqui os poás. E a mesma coisa aqui. O poá. A ursinha dentro do quadradinho com a moldura. O poá. E os brinquedinhos aqui dentro. Então, combinou. Para fazer um de menino e um de menina. Então, isso eu estou mostrando para vocês como é que vocês podem oferecer para cliente de vocês. Vai ficar, nossa, fica show, né? São dois enxovais, cada um com quatro peças, né? Como eu falei, a necessaire, higiene, o porta-fraldas, o porta-documentos e a farmacinha. Tá bom? Então, era isso que eu queria mostrar para vocês hoje, como vocês fazerem uma peça sem molde e uma arte com... onde vocês podem criar o papel de vocês. E aí, olha, isso aqui eu poderia ter colocado aqui embaixo também, né? Para ficar mais alegre, né? Para ficar... poderia ter usado também o que eu usei na outra, aqui no meio, no de menina, eu quis colocar essa barrinha, porque fica mais delicado, é menina e tal. No de menino, eu já usei aqui os próprios brinquedinhos para fazer a faixa. Então, são coisas que vocês têm que observar no trabalho de vocês, como criar e como se diferenciar, né? Fica bem diferente, fica bem exclusivo, fica único. Perceberam? Então, era isso, tá? Vocês veem que eu vou sempre batendo na mesma tecla, né? Para que vocês façam as artes de vocês, para que façam com
com a personalidade, o jeitinho de vocês, não jeito do outro, né? Teve uma seguidora que ela estava falando que ela pedia para fazer as artes dela, mas nunca ficava do jeito dela, porque só ela sabe o que está na cabeça dela, né? Então é isso que vocês têm que colocar nas artes. E os vídeos de Corel estão aí para vocês abusarem, gente. É tudo grátis. Tá aí no canal. A única coisa que eu peço, assim, como uma forma de retribuição, né? É curtir o vídeo, é comentar, sugerir, né? Vídeos, compartilhar nos grupos aí que vocês participam, porque me ajuda muito, porque faz o canal crescer e eu consigo trazer cada vez mais vídeos para vocês. Porque eu me comprometi comigo mesma a postar 3 vezes por semana. Mas tem semana que é muito difícil, gente. Porque eu tô cheia de trabalho do outro lado, na minha loja, tá? Então, o que eu peço para vocês é isso. Deixem like, comentem se estão gostando dos vídeos. Pode ser crítica também, gente, porque só com crítica construtiva que a gente cresce, tá bom? Então, a gente se vê no próximo vídeo. Fiquem com Deus e até a próxima. Beijinhos. Se for novo, se inscreve e ativa o sininho.